show brilhante em Ipatinga hoje, em parceria com o Fieng, né? Exatamente, pô, foi lindo demais, uma energia muito diferente, uma experiência musical diferente para todos nós, para a gente, para a orquestra de câmara do SESI Minas, que esse foi o segundo show de uma série de 11 shows que a gente vai fazer pelas cidades de Minas Gerais. É muito especial, foi muito legal, energia muito boa, estou muito feliz. Chegamos atrasados para a coletiva e mesmo assim essa figura atendeu a gente. Claro. Demos um trabalhinho aí pro pessoal da Fieng, para a produção, mas conseguimos chegar aqui. Não tem problema, mas você fez o certo, você ficou ali e falou, cheguei atrasado, quero falar muito com você, quero falar disso e tal. E eu também quero falar disso. Eu vi você ali no reggae. Não, então eu acho que esse reggae que a gente tocou é o primeiro reggae da nossa carreira, que a gente lançou recentemente. Fizemos essa música, depois a gente chamou a galera do Nat Roots para avalizar o nosso reggae, então lançamos uma segunda versão com eles cantando, que é o que está tocando no rádio. Mas o nosso disco novo que vai sair agora, então por causa disso, traz mais 2 reggaes, porque a gente está se amarrando em tocar reggae. A gente sempre gostou de reggae, mas nunca tínhamos gravado nem nada. E eu estou adorando, é um ritmo mundialmente querido, né, o reggae, e é groovado, é dançante. Então, por causa disso, cabe dentro do repertório do Jota Quest. E eu acho que a galera tá curtindo, porque a galera se jogou ali no reggaezinho do Jota. Eu quero ouvir o gogó. Na moral, é só namorar. Na moral, oh yeah. Na moral, é só namorar. Na moral, vamos lá. Vivendo de folia e caos, quebrando tudo pra variar. Vivendo Pedrozinho e o Léo, levando tudo na moral. Simbora. Uma manchete de jornal, eu não vou deixar me abalar. Nós estamos trabalhando muito para mostrar a importância da integração, da união, mostrando a força da indústria, a força de quem faz, quer dizer, tantos industriais, quer dizer, estão ajudando a construir a indústria mineira, a indústria brasileira. Então, o que nós queremos é que hoje, trazendo esse show maravilhoso do Jota Quest junto com a Orquestra de Câmara, é exatamente mostrar e retribuir a essa sociedade que ajuda a construir a indústria mineira. Bom, a gente está bastante feliz, né, de estar participando com a Fieng aqui desse evento. Inclusive desejamos os parabéns aqui, a festa está muito bonita, bem organizada. E para a gente é um motivo de muito orgulho participar junto com a Fieng de todos os projetos que a gente é parceiro aqui no Vale do Aço, né? Então, não só por esse evento aqui, mas todos os eventos, todos os projetos realizados pela Fieng aqui no Vale do Aço. A Vale tem o prazer de participar, de estar junto, e para a gente é um motivo de orgulho. É um momento ímpar, né, para a cidade, esse momento do congressar aqui a questão do empresariado local, e o município hoje ele tem apostado justamente nisso, né, no fomento da economia local, acreditando, né, que em meio a essa crise a gente consiga, dentro de uma dinâmica, né, do desenvolvimento local, facilitar e favorecer as atividades econômicas aqui, para a gente tentar juntos sair, né, dessa crise que o país vem enfrentando. Evento dessa natureza traz para dentro desse ambiente o empresário e toda a sua rede de colaboradores, toda a sua rede de contato, né, para que eles possam, nesse momento mais descontraído, discutir e vivenciar o momento, as coisas boas e as dificuldades que estão encontrando. O que nós estamos enfrentando nessa oportunidade é um mercado, mas há alternativa, há uma expectativa muito grande de que a gente possa evoluir, e a Fieng é o grande amparador, é a grande âncora disso aí. É uma série de ações que está sendo feita junto ao empresariado, junto à sociedade, com o objetivo de buscar alternativa para a nossa região. E aqui hoje é um momento de confraternização, nesse período aí, né, que nós estamos vivendo de muita tensão, de muita ansiedade. Eu acho que é uma oportunidade a gente estar relaxando um pouco, descontraindo, vendo amigos e assistindo um belo show aí do Jota Quest. Já é o segundo ano que nós estamos os parceiros locais da Fieng em Ipatinga e também Governador Valadares. E com um prazer para nós da Agência 1 fazer parte de uma instituição tão grande como essa. Agora, a Agência 1, como sempre, trazendo nomes de peso. E o ano passado Skank, esse ano Jota Quest, né?
J Quest com a orquestra do SESI Minas. É um show maravilhoso, espetacular, viu? Eu achei fantástico, ainda mais no momento que o Brasil está vivendo, de levar as pessoas, a indústria, o empreendedor a ter confiança, né? Que nós vamos sair da situação atual. Temos, juntamente com a FIENG, uma parceria de longa data. E a FIENG, tanto o nosso Sindicomércio como a FIENG, traz para o Vale do Aço grandes eventos. E nesse momento a FIENG trazendo o J Quest, orquestra. A gente fica tão satisfeito de ver os empresários, de vermos aqui profissionais liberais, de toda a sociedade participando, políticos. A gente vê a alegria estampada no rosto das pessoas. A gente vê que a FIENG trabalha em prol do desenvolvimento e também do lado social e do entretenimento. E isso está de parabéns o Luciano, e nós não poderíamos jamais estar aqui apreciando e apoiando esse grande e mega evento.